Fala aí galera, nós estamos aqui, mais uma instalação quase sendo concluída. A novidade aqui é que o cliente não gosta de barulho, então ele pediu para instalar esses amortecedores no lugar daquelas borrachinhas comuns, né? Que vem no suporte. Então a gente fez isso aí para ele. Então a máquina, ela já é uma máquina silenciosa, é uma máquina inverter, mas o cliente pediu para colocar aí porque, segundo ele, a outra que ele colocou estava dando muito barulho, né? Bom, o detalhe do barulho que estava dando aqui, a máquina que ele tinha era uma LG antiga, convencional, né? Provavelmente ela estava dando barulho mesmo, mas aqui o diferencial dessa instalação de hoje é realmente os amortecedores aí. Você já trabalhou com esse amortecedor, já ouviu falar? Você está com um problema de barulho aí que esse amortecedor pode resolver para você aí, tá bom? A máquina inverte, ela já não vai fazer barulho, mas com isso aqui a garantia é maior. Então se inscreve no canal, deixa seu like, nos ajuda aí, estamos começando agora, estamos com 101 inscritos, valeu, obrigado!